Salve, salve galera, mais um fim de tarde aqui em Crateús, Serra da Ibiapaba ali, pôr do sol, depois da serra galera, Piauí, viu? Serra que liga Crateús a Novo Oriente, passando aqui só para desejar uma boa tarde a todos vocês, espero que vocês estejam bem. Morada dos Ventos 3, ó, os trator trabalhando ali, ó. Obra a todo vapor, galera, ó. Já colocaram o piso. Tem vídeo aí no canal, aqui. Teve um inscrito que perguntou, galera, quanto era que tava mais ou menos o preço do terreno aí. Pelo que a mulher me ofereceu, tem até um vídeo que eu não sei qual. Ela disse que tinha terreno a partir de 35 mil reais. Na época, né, no começo. Eu não sei agora, porque tem uns terrenos aí que são mais caros, pessoal. Mas aqui em Crateús, a média do terreno tá essa, 30, 40 mil reais. Antigamente era mais barato. Mas como aqui é um lugar bastante disputado, galera, a infraestrutura é muito boa. Então, com certeza aqui é mais caro. Olha o céu como tá bonito. O céu tá rosa. Lilás, sei lá. E ali, ó, os trator trabalhando. Não sei se vai dar pra ver. As vaquinhas pastando aqui, ó. E é isso aí, galera. Vou dar uma boa tarde a vocês. Espero que todo mundo esteja bem aí. Mais um fim de tarde aqui em Crateús. Tudo em paz, graças a Deus. E é isso aí. Espero que vocês também estejam tudo em paz. Mais uma vez, muito obrigado. Tá com 3 dias que eu não posto vídeo devido à correria, mas se Deus quiser vai dar certo, pessoal. Deixa eu ajeitar aqui o foco. Pronto. Essa aqui é agora, como tal, tá meio escuro. É porque o celular perde um pouco o foco. E é isso aí, pessoal. Mais uma vez, muito obrigado a todos vocês. Só para dar uma boa tarde. Mostrar aqui o clima, tranquilo. Pessoal trabalhando ali na Morada dos Ventos. E é isso aí. Valeu, falou, fui. E até a próxima, pessoal. Valeu. Se Deus quiser, eu trago vídeo aí essa semana para vocês. Valeu.